E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Cara, hoje eu comprei um jogo aqui pro Switch. Então, fazia tempo que eu não comprava um jogo, tipo, de um valor assim, um jogo que é realmente conhecido. E pro Switch, né, mano? Provavelmente já devem saber por causa da thumb, mas, mano, eu comprei o Minecraft aqui pra mostrar pra vocês como que o Minecraft fica no Switch, né? Eu sempre tive essa curiosidade, porque poucos criadores de conteúdo aqui falam um pouco do Minecraft de Switch, pelo menos poucos criadores de conteúdos brasileiros, né? Fala um pouco como que funciona esse carinha aqui no Switch. Então, mano, eu comprei aqui pra testar pra vocês, né? E, véi, se for legal, se vocês gostarem bastante, sei lá, eu continuo trazendo pro canal, tá ligado? Se esse vídeo, sei lá, tiver, sei lá, 500 likes, eu continuo trazendo ele pro canal. Porque é realmente um jogo que dá pra fazer muita coisa, como provavelmente todo mundo deve saber. E, cara, ainda mais na Switch, que dá pra jogar ele por qualquer lugar, né? Dá pra levar ele pra qualquer lugar. Inclusive, eu até tava vendo que dá pra jogar ele até co-op aqui, dividindo a tela, mano. Então, eu tô bem curioso pra ver como funciona, qual que é a versão desse Minecraft aqui, pra ver, né? Imagina eu consigo entrar em server pra jogar online. Ia ser da hora também, mano. Eu vou posicionar a câmera aqui, né? Pra gente ver, ó. Já começou a iniciar aqui, mano. Nossa, a tela de carregamento, eu não lembro de ter visto ela em nenhum console. Bom, rapaziada, já entrei aqui, já conectei minha conta da Microsoft, já coloquei o bonequinho aqui do Yoshi pra gente jogar com ele. É, eu peguei também o controle aqui da Nixia, né? Pra não, pra gente ter uma experiência boa jogando. Então, vamos ver aqui, ó. Vamos entrar aqui no jogar e vamos ver qual que é da parada. Aqui tem mundos, né, pra criar. A gente já criar o nosso mundo. Amigos, provavelmente pra, tipo... Ah, uma coisa legal, cara. Tem cross-platform. Acabei de lembrar que tem cross-platform aqui no Minecraft. Então, tipo, dá pra jogar com pessoas que são do, por exemplo, do PlayStation. Não tem Switch, entendeu? E aqui também tem os servidores. Vamos ver, ó. Aqui, 16 mil pessoas no The Hive. Lifeboat, 6.700 pessoas. Cubecraft, 3 mil pessoas. Minevive, 579 pessoas. Cara, tá bem movimentado os servidores aqui. Tem 5 servidores aqui. Eu não sei se tem como colocar mais. Provavelmente deve ter, né? Mas também são meia-noite e 17. Esse é o horário de meia-noite e 17 dos servidores. Aqui tem os amigos, como falei pra vocês. E aqui tem um negócio de criar o um mundo, cara. Então vamos criar o um mundo pra gente ver, né? Como que vai ser. E já tem o um mundo do Mario pra gente jogar aqui. Por causa que eu comprei pelo Nintendo Switch, né? Mas vamos criar o nosso mundo aqui normalzinho, velho. Modo sobrevivência. Nome do mundo vai ser pacífico, normal, difícil. Vai ser o normal mesmo. Vamos deixar o padrãozão e clicar aqui em criar. E vamos ver como que vai ser, velho. Beleza, já spawnamos aqui, cara. A primeira coisa que já me deixou de cara é ser muito fluido. O jogo tá muito fluido. E eu tava jogando Zelda, né? Então Zelda é 30 FPS. Mas, velho, o Minecraft aqui no Switch tá 60 FPS, mano. Que da hora. Eu achei isso muito louco. Tá bem fluido o jogo. Não sei se vocês vão conseguir perceber bem aí pela gravação. Mas, mano, tá muito fluido. Então, velho, já que tá tudo perfeito aqui, mano. Tá bem da hora. Opa, já conquistas bloqueadas ali. Take Inventory. Vamos começar pelo inicial, né? Que é pegar a madeira aqui no Minecraft, velho. Então já vamos construir nossas primeiras coisas aqui. Com as madeiras a gente vai fazer uma bancada de trabalho, dois stick. Vamos colocar a bancada aqui. Opa, já outra conquista desbloqueada. A gente vai pro básico. Picareta de madeira. Eu tenho que me acostumar com os controles. Faz muito tempo que eu não jogo Minecraft. Espada de madeira, picareta e... Por enquanto eu acho que tá bom, mano. Eu achei isso que a gente precisa aqui de começo. Vou cavar pra baixo aqui, que é o clássico, né, mano? Sempre começar pegando a nossa madeirinha. Mano, eu tô muito curioso pra ver como que são os servers online. Eu acho que eu já vou testar os servers online aqui agora nesse vídeo, velho. Porque esse vídeo é meio que... Eu quero mostrar pra vocês como que tá sendo o jogo aqui no Nintendo Switch, entendeu? Como que é o jogo no Switchão. E depois a gente vai jogar um modo online e eu vou tentar, tipo, mudar a perspectiva da câmera pra ver se fica da hora. Ó, benchmarking, já conseguimos outra conquista e outra conquista também. Time to Strike, que foi a conquista da espadinha. Consegui um monte de conquista aqui e já vamos melhorar as nossas coisas, né? Uma picareta de madeira agora e uma espada... Madeira não, picareta de pedra e uma espada de pedra. Que da hora. Eu vou jogar isso aqui. Vai ser outro jogo que com Stardew Valley eu vou jogar. Essa aqui é a prova viva que você não precisa comprar jogos de R$ 300 pra jogar no Switch pra ser feliz, tá ligado? Pô, Minecraft é um jogo que todo mundo curte. É um jogo muito louco. E tem como você jogar no Nintendo Switch, que é um portátil que você tanto pode jogar aqui, como que eu tô jogando agora, que é no modo tabletop, né? Tanto também como jogar na TV, jogar na sua mão, cara. Isso é muito louco. Eu peguei um pouco mais de pedra e agora vamos fazer o nosso machado. E um baúzinho pra gente deixar aqui em cima já. Pronto, ó, já é um bom começo, velho. Olha, tem um lobinho aqui. Vem cá, lobinho. Deixa eu te liberar aqui, que eu acho que ele tá meio preso. Nossa, velho, eu precisava ter um osso agora pra domesticar esse lobo aqui já. Opa, uma ovelha. Vem.
Venha pro abate. Acho que o lobo já ia caçar essa ovelhinha aí, mano. Deixa eu pegar o XP. E ó, ah, agora que eu vi que tem uma caverna ali, rapaziada. Vamos ver, vamos lá ver o que é. Tá, tem nada demais aqui, vamos sair. Uma galinha já pra gente pegar um pouquinho mais de carne pra nós. Nossa, na verdade eu nem fiz a fornalha, né, mano? Quando em fornalha, olha o que já apareceu pra gente aqui. Vou cavar, como se não fosse amanhã, velho. Pronto, já peguei o necessário, já tá entardecendo aqui no jogo. Então, pelo menos a gente já tem o básico, né, pra sobreviver. Ó, outra galinha aqui que já vai pro abate. E, velho, já tá entardecendo e isso me preocupa porque eu não tenho cama, mano. Então, pelo menos a gente vai já conseguir fazer a nossa primeira fornalha aqui. Fornalhinha, fornalha e já vamos fazer uma... Meu Deus, eu fiz um bloco de carvão sem querer. Vamos pegar mais uns gravetos, velho. E já vamos pegar também os carvões pra gente fazer algumas tochas. Meu Deus do céu, tá indo, tá anoitecendo, tô começando a ficar com medo. E já vamos colocar aqui o mais rápido possível, pronto. Tá tranquilo já, ó. Tá bem suave. Nisso eu já vou pegar minha fornalha aqui. Meu Deus! Nossa, que susto, mano. Ele começou a me atacar do nada, velho. Nossa, tem que ficar esperto, velho. Eu esqueço que, tipo, mesmo você colocando as tochas, eles vêm, tá ligado? Então tem que ficar esperto. Morre. Outra conquista ali, Monster Hunter. Pega uma fornalha, deixa aqui no 1, né? E vamos já começar a preparar nosso alimento dessa noite, velho. Carvãozinho e o nosso carneiro cru aqui pra sala. E aí a gente vai ficar nativa na gente já, né? Nossa, já tem um zumbi com armadura ali, mano. Pronto, já pegamos aqui, agora já vamos comer. Beleza, já estamos tranquilo aqui. Por esse save a gente já pode encerrar por aqui esse mundo e a gente vai pro online pra ver como que é, velho. Mas tá muito legal, mano. Tô curtindo muito Minecraft aqui no Suitão. Ó, rapaziada, já apareci aqui no servidor. Vamos ver o que a gente consegue jogar aqui, ó. Mano, Block Wars, Parkour, Beta Games, Lucky Blocks. Mano, esse Lucky Blocks vai ser da hora, hein. Skywars, Egg Wars. Mano, eu vou entrar no Skywars. 2 mil players no Skywars, vamos ver. Wikiplay. Nossa, que da hora que interface, rapaziada. Olha como clica. Ó, já tá enchendo a sala ali. E tá, ó, bem lisinho aqui, rapaziada, como vocês estão vendo. O chat fica ali do lado, eu poderia... Eu acho que ele vai sumindo ao decorrer do tempo. Mano, que da hora. Eu tô muito louco isso aqui. Ó, vamos pegar aqui já rapidão. Tentar mais pegar o rápido, mais rápido possível, tá ligado? Porque eu tô acostumado com Minecraft de PC, mano. Mas tá legal isso aqui, tá? Como que a gente coloca rápido, mano? Meu Deus do céu, eu sou muito leigo aqui em Minecraft de console. Eu acho que essa é a Bedrock Edition, sou mais leigo ainda, mano. Ah, tem como usar setinhas também pra pegar mais rápido aqui. Eu acho que até melhor, rapaziada. Os caras já tá lá no meio e eu tô indo aqui, velho. Pelo amor de Deus. Ah, tá, beleza. A mesma coisa do PC pra gente colocar. E já vamos pro meio, aqui, ó. Vamos colocando os blocos. Eu acho que já vai ter gente me esperando aqui. É, já tem um doidão me esperando aqui, velho. Eu tô meia-noite, meia jogando contra uns gringos no parkour de Minecraft de Nintendo Switch, mano. Doideira. Ó, vou pular a placa. Não! Ah, mano, não é possível, não. Eu não morri pra isso. Eu morri provavelmente... Caraca, velho. Provavelmente me deram uma ovada na cara, mano. Eu não acredito. Que da hora, mano. É muito louco jogar, tipo, Minecraft aqui que eu jogo no PC aqui no Nintendo Switch, tá ligado? Vai, Game Teleporter. Play Skywars alguém, hein? É tudo rápido, tá ligado? Você já pode escolher pra você jogar de novo. E você já entra em outra sala aqui, ó. Já encheu a próxima sala que eu tô. E dessa vez o mapa é de areia, rapaziada. Você é louco. Ó, já tem uns caras... Mano, só os caras que devem ficar o dia inteiro aqui jogando Skywars aqui no Minecraft. Pelo amor de Deus, vamos lá. Já tem um baú aqui. Já abriu. Agora que eu já tô manjando, o bagulho vai ficar frenético pra esses caras aqui. Porque esses caras tá vendo que eu venho de baixo, pô. Vim do PC. Skywars raiz de PC, velho. Não, Skywars de raiz não tem essas crossbow aqui, não, mano. Uma crossbow aqui, velho. Oh, meu Deus do céu, abriu o chat. Beleza, vamos colocar aqui. Já tem outro baú aqui que eu ainda não peguei. Pô, já peguei sim, mano. Ué, falta um baú, então. Ah, deve tá lá em cima. Deve tá lá em cima o nosso próximo baú. Cadê? Aqui. Pegar já aqui tudo. Beleza, isso aqui eu já consigo equipar aqui. Vamos colocar isso aqui. E a crossbow aqui. Os blocos vão aqui. Vamos. Vamos pra cima que eu tô logo com a besta. Ó o cara moscando ali, ó. Se o cara ficar moscando, eu já vou... Ó, se o cara aparecer aqui no meu campo de visão, eu já dou uma flechada na cara dele. Ah, ele vai correr, não vai dar. É, mano, eu acho que o esquema... Ó, eu tinha apertado o botão errado. Ele percebeu, mano, que raiva. Eu tinha apertado o botão errado, mano. Ô, louco, velho. É, eu vou ter que rushar, só tem mais 8 pessoas. Vamos lá, vou agachar e fazer o esquema da pontinha, né, mano? Sempre agachando aqui, ó. Na miúda, tá ligado? Espera não levar uma ovada na cara. Aqui, já conseguimos chegar aqui no meio, rapaziada. Bora. Ai, sabia que alguma coisa ia acontecer, mano. Sabia que eu ia cair, alguma coisa assim, tá ligado? Já tem uns negócios melhores que a gente, hein? Ontem... Ah, tem uma espada de ferro. Mano, fica moscando não, né? Porque esses caras aqui... Tem 4 pessoas só. Meu Deus do céu, tem 4 pessoas só. Ô, tô agachado, não consigo abrir. Ô, tá tudo encantado aqui, rapaziada. Ô, louco, mano. Já vou pegar isso aqui e trocar tudo, velho. Que não me mata enquanto eu faço essa troca.
Cara, na moral, eu fiquei com muita raiva. E já começou outra aqui, porque o armazenamento do meu celular acabou e a gravação parou. Mas eu morri pro cara, velho. Eu fui rushar em um cara, ele tava full diamante, eu acabei morrendo. Mas eu tô controlando por aqui, ó, pelo meu controle. E é isso, tá ligado, mano? O Minecraft, eu tô curtindo muito, eu tô curtindo demais o Minecraft aqui. Se vocês curtirem muito esse vídeo, 500 likes esse vídeo, eu continuo trazendo o Mine aqui pro canal, porque eu tô achando muito da hora o Mine aqui no Switch, velho. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado desse vídeo, rapaziada. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve se você não for inscrito, porque me ajuda muito, tá, velho? Amo todos vocês, valeu e falou também, rapaziada.